A Inuji Costa pede desculpa após palavrão em direto da TVI. A Inuji Costa estreou-se como repórter do Somos Portugal neste domingo, dia 4 de dezembro. Na TVI. Durante a emissão, a atriz e influenciadora digital soltou um palavrão em direto e o vídeo do momento tornou-se viral. O que a levou a receber algumas críticas. Nesta segunda-feira, a Inuji Costa recorreu às redes sociais para reagir a este percalço. Eu sabia que o momento em que eu dizia uma asneira em direto ia chegar. Perdoem-me. Já virei meme nacional, escreveu nos Insta Stories, ferramenta do Instagram, cheia de sentido de humor. Depois de uma das suas intervenções no programa, que decorreu na Wonderland Lisboa. No Parque Eduardo VII, a Inuji Costa foi apanhada a dizer um palavrão, um pouco antes de sair do ar. Quando deixou de ser filmada, a influencer soltou um quiemda, enquanto o microfone ainda estava ligado, ouvindo-se em direto. Veja aqui o momento. Joana Marques, arroba Joana Marques 140, December 5, 2022. A Inuji Costa fez uma grande transformação na sua sala. Feliz com o resultado final. A namorada de Miguel Coimbra, músico dos DAMA, mostrou todos os detalhes aos fãs, exibindo um vídeo do antes e do depois desta mudança. Finalmente mostro-me o resultado final da nossa sala de estar. Que trabalho incrível! Escreveu a jovem artista na legenda da publicação. Veja aqui o antes e depois.